真的吗？Durante loro tolu ene si ra komesa lao a are fati se nebe ke paisaje fura nebe ke ia rabila ira ne foi da ne o si ra hause a dito geral arte cultura ne se alla introdução in tua depois nei presidenti simbolicamente entrega a material pinta nebe ke da ra un idea na slash presidenti de oil depois maka a equipa juri si ra se fa guia italiana pintor si ra si musica Ano yung dene maka agenda para kila na beke usi parte kung saan ba arte galeri ga live painting ba ifati dene. Nabe ano yung director general isabot bel halo yung production ito mas na president ito na ba ito niya ay zet yung kapatid. Regarding how you respect my president and this Ami tau mo sa exposition resultado serviço sa arte cultura ni di publicação ni no catalogação sa nga ke arte cultura durante na halao e a mesmo tempo ele e mo parte indústria criativa cultura e de cooperação serviço entre arte cultura o grupo indústria criativa se parte a ideia de então ser de resultado serviço na ta da era no mês a semana que ao neste momento tal da parte da lei exposição arte cultura minha e além de né e após vídeo que vem com a atividade de arte cultura minha durante né e neste momento até apresenta para o presidente cada equipa né que a parte apoio serviço festival né o técnico nacional composto por si diretor nacional em todo o diretor geral de apoio né simbolicamente Tanto bela guia e também né pintor Ciro Simonsi isso aí também é para vai fazer neve a noite também Ciro Belo a noite né presidente é galera tan obrigado aí cari né presidente tanto tanto também no rumo vai ter né pintor Ciro Simonsi cari a noite ele até fazer a tu motiva na fazer ter neve jovem Ciro para bela expressa né criatividade neve que se é tempo de neve ok para ver a secretaria de estado e através da comissão organizadora do festival e da lua parte cultura, parte pintura e moro anzi era oretti na cucina di jeito jeito da pintura arte jeito da a ultima capellare além de apoio institucional.